Blessed people, welcome to our midweek service tonight. Vema watu wabarikiwa karibuni katika ibada yetu ya katikati mwa wiki usiku wa leo. Very, very powerful time in the life of the church. Wakati wa nguvu kabisa katika maisha ya kanisa. Bem-vindos ao nosso culto global. Nós temos culto muito poderoso para vocês hoje. Por favor, reduzam o som do background. Então, povo abençoado, bem-vindos ao nosso culto do meio da semana. E hoje nós temos culto muito poderoso para vocês. Nós também temos breaking news para trazer para vocês nesta noite de lunático. Crippled and lunatic at the same time, that was uma pessoa aleijada e lunática ao mesmo tempo que foi curado ontem. Então, este é o tipo de culto que nós temos nesta noite, muito poderoso. E ao mesmo tempo, nós estamos falando a respeito da mensagem da ressurreição dos santos, que vai continuar nesta noite. Mas eu quero trazer para vocês algumas notícias. Nós temos tido dois dias de conferência com os bispos aqui. O abençoado arcebispo sênior conduziu uma delegação selecionada de bispos aqui. Ele os escolheu das diferentes regiões para serem representantes. Então, são dois dias que eles, nós estamos tendo esta reunião com eles. Então, depois disso, eu os enviei para encontrar as autoridades deste país. Depois do primeiro dia de conferência e conversando com eles. Então, as boas novas que nós temos é que as autoridades desta nação finalmente concordaram que esta nação, de fato, precisa de dia nacional de arrependimento e reconciliação antes das eleições. As autoridades do Quênia finalmente concordaram que essa nação precisa de dia nacional de arrependimento. Então, são notícias muito poderosas agora para o Quênia, há esperança para o Quênia, de que agora o Quênia seja redimido, seja salvo do caminho de destruição que ela estava seguindo. Então, as autoridades disseram que eles vão organizar para os dois profetas do Senhor enorme dia nacional de arrependimento e reconciliação, onde nós vamos encontrar todos os líderes e todo o povo. Aleluia. Então, estas são boas novas que vieram destes dois dias de conferência que nós tivemos com este grupo seleto de bispos. Então, estas são as boas novas que eu quero transmitir para vocês antes de começarmos nesta noite. E sim, é tempo muito poderoso, de fato, na vida do Quênia também, porque ela vai finalmente observar dia nacional de arrependimento. Kwa sababu hatimaye sasa anaenda kuzingatia siku ya kitaifa ya toba.
Nós também estamos muito ocupados organizando uma equipe de bispos que irão comigo até Angola para o Dia Nacional de Arrependimento. Então, este é um tempo muito poderoso na vida da Terra. E tem estado muito ocupado aqui. Nós temos estado com ele até às 6 da manhã. Tem sido muito ocupado. Ontem nós pregamos a mensagem do Senhor para eles. Tem estado muito ocupado a hoje aqui. Então, povo abençoado, nós estamos trending número um globalmente, me disseram, muito poderosamente. Então, nesta noite, antes de eu trazer as breaking news, eles podem mostrar na sua tela, era lunático, totalmente aleijado. Ele era totalmente aleijado e também lunático. Então vocês vão poder ver, tremendo, tremendo, em Togomin. Ele tinha o pescoço rígido, ele não conseguia comer tudo, tudo. Não podia fazer nada, não podia ir ao banheiro sozinho. Aleluia! Esta é breaking news que eu estou trazendo para vocês depois da mensagem. Muito poderoso, muito poderoso. Ouça, ouça o som, ouça a celebração. O aleijado andou. Veja isso. Veja o pescoço dele, totalmente rígido. Ele está totalmente são agora. Então nós viremos a vocês com isso. Então nesta noite nós temos examinado a ressurreição da igreja. E eu disse para vocês que esta conversa é uma conversa muito importante, porque o propósito para o qual o Senhor está falando isso com vocês é para um despertamento para a igreja. Para que quando esta mensagem da glorificação e então da ressurreição com a qual o Senhor falou comigo por vós, quando vier até vocês, vocês serão despertados. Vocês serão despertados neste momento para que vocês possam levar a sua salvação cristã de uma forma mais séria agora, mais seriamente agora. E também vocês entendem que tudo isso gira em torno do arrebatamento da igreja, da vinda do Messias. Então o Senhor está impulsionando esta geração, a geração desta era, deste tempo, a igreja desta geração, para agora usar este anúncio para parar com o abuso da graça. Nós também sabemos muito bem que o propósito para o qual o Senhor está falando comigo com estas mensagens tão tremendas do tempo do fim, glorificação e ressurreição, na
Because time is over. É porque o tempo acabou. And the rapture of the church is near. E o arrebatamento da igreja está próximo. E o Senhor quer continuar correndo com a progressão da linha do tempo do Senhor em direção ao tempo desta, ao final desta era. He wants to redeem Israel. Anataka kuikomboa Israeli. That he may bring Israel back to himself. Para que o Senhor possa trazer Israel de volta para ele mesmo. So the message I have is a very serious message. Então a mensagem que eu tenho é uma mensagem muito séria. Então vamos ter um cântico de adoração e então eu voltarei para vocês. Obrigado. The book of John, chapter 6. O livro de João, capítulo 6. John, chapter 6, if you turn with me there. João, capítulo 6, se vocês puderem abrir comigo lá. Eu creio que nós tivemos dois dias muito intensos aqui. Então, eu me sinto muito exausto nesta noite. Não creio que vou continuar nesta noite. Porque tem sido uma maratona até as 4 horas, até as 6 da manhã. Na verdade, hoje de manhã, na verdade. Por estes dois dias, tem sido uma maratona de reuniões. Então, eu não quero vir até vocês, eu preciso reunir as minhas forças antes, então eu virei até vocês na sexta-feira. Os profetas do Senhor estão se sentindo extremamente cansados, mas a Bíblia diz no livro de João, capítulo 6, e esta é a vontade daquele que me enviou, que eu não perca nenhum daqueles que o Pai me deu, mas eu ressuscite no último dia. Então ele continua dizendo no versículo 44, João 6, 44. Ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrair. Então ele continua dizendo, e eu o ressuscitarei no último dia. Então, povo abençoado, o Messias está vindo. Eu vi a vinda do Messias. É por isso que o Senhor me enviou para vocês. Então agora, a mensagem que eu queria dar para vocês contém a mensagem de como eu interagi com os arcanjos do Senhor, os dois. Vocês se lembram quando eu chamei a nuvem de Deus, eu chamei Jeová para vir e defender as fronteiras de Israel. E ele veio, de acordo com as palavras da minha língua. E eu disse para ele vir estritamente na fronteira, para guardar a fronteira entre Israel e a Síria. Para defender Israel do ISIS. E então o Senhor veio. Mas nessa visão, se você acompanhá-la muito cuidadosamente, você vai descobrir que eu vejo o arcanjo. E quando o Senhor veio, que é isto que, eu estou, que vocês estão vendo na sua tela, essa nuvem é o Senhor. Entretanto, para mim, eu vejo muito mais, porque eu vejo, eu olho com os olhos do Senhor.
Então, cada milímetro da fronteira, Michael, o arcanjo Miguel, estava de pé na fronteira com Israel, entre Israel e a Síria. E o que aconteceu é isto que vocês estão vendo. E ele se multiplicou em trilhões, porque cada centímetro, cada milímetro de toda a fronteira de Israel ele cobriu. O arcanjo Miguel, ele se multiplicou em trilhões. Ele se duplicou, ele se multiplicou em trilhões, para que eu pudesse vê-lo. Eu podia vê-lo através de toda a fronteira de Israel. Em todo lugar eu pude vê-lo. Enquanto vocês ainda estão aqui confusos, porque nós somos duplicados, o arcanjo Miguel se multiplicou em trilhões. Era ele mesmo em cada milímetro da fronteira de Israel. Então ele cobriu toda a fronteira com Israel. Então eu tenho uma segunda parte onde eu interagi com Gabriel, o poderoso arcanjo do Senhor, o poderoso mensageiro que o Senhor enviou para mim, para me explicar as visões e os sonhos. Então, porque eu tenho estes aspectos muito importantes desta mensagem, eu vou ter que esperar até que eu esteja recuperado. Então, provavelmente, voltarei para vocês na sexta-feira. Então, se você quer receber o Senhor, repita depois de mim agora. Se você quer receber o Senhor, diga: poderoso Senhor Jesus, eu reconheço que o tempo profético mudou. E nesta noite eu escolho te receber no meu coração como meu Senhor e meu Salvador. E meu Senhor Jesus, eu aprecio a grande obra que tu fizeste por mim na cruz do Calvário, quando tu morreste por mim e ressuscitaste por mim. Então hoje eu recebo este tremendo dom da vida eterna. Quando tu morreste por mim e ressuscitaste por mim, e eu te peço, meu Senhor Jesus, para agora estabelecer justiça em mim e santidade em meu coração, e encha-me com o Espírito Santo e guia-me, meu Senhor Jesus, para que eu possa fazer esta caminhada em peregrinação para o reino de Deus, com integridade, justiça e santidade. No poderoso nome de Jesus, eu nasci de novo. Obrigado. Então, vamos celebrar o aleijado que andou, povo abençoado. E então eu vou trazer essa mensagem quando eu recuperar a minha força na sexta-feira. E eu sei que no sábado a liderança sênior da igreja em Nairobi virá aqui, mas na sexta-feira eu vou espremer esta mensagem no culto. Então, muito obrigado. Thank you so much, blessed people. Muito obrigado, povo abençoado. Um aleijado andou.
levanta o aleijado, levanta e anda, pelo comando dos dois mais poderosos profetas do Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Totalmente aleijado, lunático. Aleluia, aleluia, aleluia. O último aleijado que levantou ontem foi levantado no chão por um único comando para estabelecer o poder e a autoridade do sangue e da cruz de Jesus de volta na igreja de Cristo. Um aleijado andou. Vejam os joelhos dele. No poderoso nome de Jesus. Ele foi também curado da demência no poderoso nome de Jesus. Samuel, muito, muito poderoso. Veja isso, ele está dançando, ele está dançando. Veja como ele marca a música com a perna e com as mãos. Os joelhos eram totalmente rígidos. Agora estão andando. As mãos eram totalmente rígidas. Jesus é Senhor. O sangue de Jesus está fluindo. Vamos celebrar essa maravilha, povo abençoado. O aleijado andou. Os membros dele eram totalmente rígidos, como um pedaço de madeira. Os joelhos, as mãos, os braços, o pescoço. Ele não virava a cabeça. Vejam de que lugar deplorável o Senhor Jesus tirou esta família e este precioso menino. Um aleijado andou. Um lunático foi curado. Um lunático foi curado. Glória! Jesus! Poder! Avivamento! Fogo! Um aleijado andou. A chuva veio. A chuva está caindo. O Messias está vindo. A chuva caiu. O aleijado está andando e a chuva está caindo. O Messias está vindo. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia. Nenhuma geração viu o que essa geração está vendo. Se alguém disser como que é Deus andando na terra, a presença de Deus, então o Senhor diz: olhe este menino, veja o poder da ressurreição de Jesus operando nele, restaurando os membros dele, restaurando a mente dele, a saúde mental, o equilíbrio mental dele. Os mega profetas do livro do Apocalipse restauraram o poder e a autoridade da cruz e do sangue de Jesus de volta na igreja. E agora os milagres da Bíblia estão de volta. Porque o sangue de Jesus está fluindo. A cruz de nosso Senhor Jesus Cristo está operando poderosamente na igreja novamente. Agora os aleijados estão andando. Os lunáticos estão sendo curados. Lepra está sendo curada. E o Senhor está abalando a terra pela língua dos mais temíveis profetas do juízo de Deus.
O aleijado está andando, a chuva está caindo. O aleijado andou. Vamos celebrar essa maravilha, amado, diante dos nossos olhos. Vamos reconhecer o poder de Deus na terra. Vamos reconhecer a presença visível do Deus invisível neste tremendo milagre. Jamais uma geração pode ficar indiferente a algo que era impossível. Impossível ao homem, impossível à ciência. Mesmo que ele tivesse todo o dinheiro do mundo, fosse um milionário, um filho de milionário, ele jamais teria o que Jesus deu de graça, sendo esmagado na cruz do Calvário. Pagou um preço altíssimo para que recebêssemos este nível de restauração e regeneração do ser humano. Aleluia! Que todas as nações celebrem essa maravilha do Senhor. Porque cada um desses milagres está anunciando que o Messias está vindo. E que a mesma língua que ressuscitou estas pernas, estes braços, este pescoço e restaurou a saúde mental desta criança, também está anunciando que o Messias está vindo e toda a terra precisa se arrepender, apartar-se do pecado, abraçar a cruz e o sangue de Jesus. E assim como foi comandado e decretado, e estas pernas e estes braços e o ser desta criança ouviu o comando, assim também naquele dia, aqueles que ouvirem esta voz ressuscitarão. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. O aleijado andou. A chuva está caindo. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado por visitar a terra neste tempo. Obrigado, Senhor, por te lembrares do teu povo. Obrigado, Senhor, por vir nos avisar em tempo que o Messias está vindo. E tu, para nos avisar, que enviaste os mais poderosos, os mais temíveis profetas antigos de Israel. Os mais prometidos profetas do livro do Apocalipse, capítulo 11, que toda a igreja aguardava somente depois do arrebatamento. Mas tu nos surpreendeste, Senhor, pelo teu grande amor com a igreja dos gentios, e tu os enviaste antes,
com tremendo poder para fazer todos estes sinais e maravilhas diante dos nossos olhos, para que pudéssemos crer e entender que de fato o tempo acabou. O Messias agora está vindo. O arrebatamento vai acontecer. E se tu não enviaste, seríamos todos pegos de surpresa no nosso pecado, na nossa apostasia. Ah, Senhor nosso Deus, nós te agradecemos eternamente pelo teu amor ao nos enviar os dois mais temíveis profetas da eternidade em tempo e com tremendos sinais e maravilhas como essa. Samuel, destinado a uma vida miserável, de total paralisia e demência. Já é difícil cuidar de um paralítico, de um aleijado, quanto mais um aleijado, demente, tático. Ó Senhor Deus, obrigado por este tremendo poder da ressurreição que tu usaste através dos teus profetas para levantar e curar este menino. E ele está totalmente são agora. O aleijado andou, e a chuva está caindo. O aleijado andou. Os milagres da Bíblia voltaram agora no verdadeiro ministério do verdadeiro profeta que foi enviado para preparar o caminho do Senhor. O aleijado andou, e a chuva está caindo. O aleijado andou, e a chuva está caindo. E todas as nações da terra reconheçam que isto é Deus. Ninguém pode se tornar e ficar ignorante, nem indiferente diante da manifestação do Deus vivo. Porque quem ignorar estes milagres estará ignorando o próprio Deus. Quem ignorar este poder estará ignorando o próprio Deus. Quem ignorar esta mensagem pura do verdadeiro evangelho estará ignorando e desprezando o próprio Deus. Quem rejeitar estes poderosos profetas estarão rejeitando o Deus que os enviou. Por isso que todas as nações, agora deem atenção ao grande mover e à visitação celestial na terra. O aleijado andou, e a chuva está caindo. O aleijado andou, e a chuva está caindo.
Maravilha das maravilhas. O Senhor se lembrou desta família, se lembrou desta criança para manifestar o seu grande poder, para fazer repousar o pavilhão da sua glória entre os pequeninos, os abandonados e os desprezados deste mundo. O aleijado andou e a chuva está caindo. O Rei da Glória está vindo! O Messias está vindo! Todos precisam se preparar! Todos precisam correr! Todos precisam se preparar para a vida do Rei! Estes são os precursores do Messias! Estes são os harbingers! Aqueles que abrem o caminho e preparam o caminho do Senhor! Através de milagres tremendos, através de maravilhas insondáveis. Aleluia, aleluia. Bem-aventurados aqueles que têm ouvidos para ouvir, olhos para ver e um coração para temer e se derreter diante do poder de Deus na terra. Aleluia. Aleluia! Oh, profundidade da sabedoria e do conhecimento de Deus! Quem jamais conheceu a mente do Senhor? Aleluia! Isso é maravilhoso! Maravilhoso demais aos nossos olhos! Aleluia! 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 O Senhor é tremendo! O Senhor é magnífico! O Senhor está vindo! Aleluia! Contempla esta maravilha e vemos a profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus. Quão insondáveis são os seus juízos! Quão inescrutáveis os seus caminhos! Aleluia! Ninguém sabia como seria o último avivamento. Quem conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi o seu conselheiro? Quem deu a ele primeiro para que ele venha ser restituído? Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. A ele a glória e o domínio pelos séculos dos séculos. Amém, aleluia. Envio a Luma, 2 anos e 7 meses,
Os médicos já haviam dito que este menino jamais iria andar. Severa paralisia cerebral, severa deformidade. Mas o Criador, poderoso para recriar, enviou os mega profetas do céu para anunciar que o Messias está vindo. E eles não vieram em silêncio. Eles vieram com grandes sinais e maravilhas e portentos, fazendo tremendos milagres e maravilhas pelo poder do sangue de Jesus. E por outro lado, abalando toda a terra com os juízos de Deus, decretando o juízo de Deus com a sua língua. Aleluia! Beatriz e Francis, os dois irmãozinhos, cujas pernas eram como cordas, eram totalmente torcidas as pernas dele, eram achatadas, totalmente deformadas. Mas que maravilha, eles estão andando agora 7 meses, 2 anos e 7 meses depois da sua cura. Aleluia! Um milagre que o Senhor fez durante o maior juízo de Deus, durante a pandemia, durante toda a morte que se espalhou por toda a terra. O Senhor levantou Beatriz e Francis do pó e eles estão levantando. O Senhor recriou as perninhas deles. Isso é Deus. Beatriz O'Chain, 3 meses depois da sua cura. Aleluia! Veja o estado deplorável desta pobre mulher. Um aleijado andou. Aleluia, aleluia, aleluia. Depois da sua cura, os poder, o tremendo poder do Senhor está sendo celebrado pela Igreja de Cristo na terra, reconhecendo que este é Deus. Aleluia, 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 aleluia.
Now,
ou da igreja em Kisumu, celebrando os aleijados que o Senhor Deus levantou do pó através dos seus mega profetas de Israel. São centenas e milhares de aleijados que o Senhor tem levantado do pó para anunciar para esta geração que o Messias está vindo e que o tempo acabou. Os mega profetas do juízo de Deus estão fazendo maravilhas em toda a terra, estabelecendo o poder e autoridade do sangue da cruz de Jesus de volta na igreja. E agora os aleijados estão andando. Um aleijado andou. Aleluia! Escove ao hino. 2 anos depois da sua cura, ela está andando e celebrando a sua cura, já vestida para as bodas do Cordeiro. Que tempos maravilhosos, maravilhosos na igreja. Que tempo glorioso na igreja. Uma visitação celestial antes do arrebatamento para preparar a noiva de Cristo, para que ela possa ser totalmente trasladada para as bodas do Cordeiro de Deus e escape do juízo de Deus que virá em seguida, o grande e terrível dia do Senhor, a 70ª semana de Daniel. Uma aleijada andou. Uma aleijada andou. Aleluia! Uma aleijada andou. Glória.
Preparai o caminho do Senhor, o Messias está vindo. E o Senhor tem breaking news para esta geração, acontecendo agora. Samuel, o último aleijado que o Senhor levantou do pó, através dos seus dois mais temíveis profetas antigos da Bíblia, que restauraram o poder e a autoridade do sangue e da cruz de Jesus de volta na igreja. Preparai o caminho do Senhor. Estes são os últimos momentos da igreja na terra. E o Senhor não está poupando milagres, sinais e maravilhas para chamar a atenção desta geração de que muito brevemente o Senhor vai abalar todas as coisas. Mas antes Ele veio estendendo o seu grande amor, a sua grande misericórdia e um convite para esta geração para se arrepender e voltar para Ele e abraçar a cruz e o sangue de Jesus e agora nascer de novo e viver uma vida de santidade, de justiça e pureza em meio à geração pervertida que está destinada ao juízo de Deus. Se você sabe que você é escolhido de Deus, desde antes da fundação do mundo, para a vida eterna, para o reino de Deus,
para o próprio Deus. Então entre em contato conosco urgentemente no Ministério de Arrependimento e Santidade Internacional, o Ministério das Duas Testemunhas do Livro do Apocalipse 11, no Brasil, em Portugal, em Angola, em Moçambique, através do site www.aportadocéu.com www.aportadocéu.com e venha se unir a uma multidão de todos os povos, tribos, línguas e nações que estão todos ouvindo a mesma voz. Estão ouvindo o mesmo toque da trombeta de Deus, reconhecendo a voz de Deus, se arrependendo dos seus pecados e agora obedecendo todas as instruções para entrar no reino de Deus. Uma multidão que, a partir do momento em que entenderam que o arrebatamento vai acontecer e que o Pai lhes preparou um lugar, Jesus preparou um lugar para eles no reino de Deus, eles agora e se tornaram peregrinos e estrangeiros nesta terra e se tornaram cidadãos da pátria celestial. Se este é o seu caso, entre em contato conosco urgentemente, onde quer que você esteja, em Portugal, em Angola, em Moçambique, no Brasil, no Ministério de Arrependimento e Santidade Internacional, através do site www.aportadocéu.com. Por isso, hoje, se você ouvir a sua voz, não endureça o seu coração. O Senhor está clamando para esta geração, para se preparar, porque quando a porta fechar, a grande maioria ficará do lado de fora, batendo. Senhor, abre-nos a porta. E terão que ouvir: não vos conheço. Se você não quer que isto aconteça, então venha se preparar em absoluta santidade, porque sem santidade ninguém verá o Senhor. E sem o sangue de Jesus não há remissão de pecados e não há santidade. Este é o verdadeiro ministério do Senhor, sobre o qual o Senhor trouxe a última glória, o último avivamento, que é um avivamento de santidade e de justiça. Neste ministério, os aleijados estão andando, os cegos estão enxergando, os surdos estão ouvindo, os mudos estão falando, HIV/AIDS está sendo deletada do sangue, tumores estão dissolvendo, lunáticos estão sendo totalmente restaurados, úteros são criados. O Senhor está fazendo sinais e maravilhas tremendos para chamar a atenção desta geração. Anthony Kimeto era totalmente cego desde o nascimento por 17 anos. Mas agora, depois da sua cura, Anthony Kimeto pode enxergar. Aleluia! Aleluia, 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 aleluia! Aleluia! Os cegos estão enxergando, os surdos estão ouvindo, os mudos estão falando. Pernas mancas, o Senhor está aumentando, criando partes que antes não existiam. E o Evangelho do Reino está sendo pregado aos pobres.
porque a igreja apóstata deste dia está muito ocupada buscando o esterco deste mundo. Por isso, se hoje você ouvir a sua voz, não endureça o seu coração. www.aportadocéu.com. Se você fala português, em qualquer lugar da terra onde você esteja, entre em contato conosco. Jesus, reina, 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 J
maravilha das maravilhas. Cynthia Odhiambo, totalmente cega por 4 anos devido a um câncer. Ela não podia enxergar nada. Num sofrimento muito grande, o olho purgava. E os mega profetas do Senhor Deus disseram que no sonho o Senhor mostrou para eles um olho que estava sendo devorado por um câncer. E o Senhor iria curar. E esta preciosa criança então foi curada. Como não ver Deus neste maravilhoso milagre? Obrigado, Senhor, por enviar os mais poderosos profetas que o Senhor tinha aí no céu para nós. O Senhor foi muito zeloso e cuidadoso com esta geração. Espere para ver o que vai acontecer aqui. Eu vejo olhos cegos que vão abrir. Eu vi alguém cujos olhos um tumor estava comendo. E eu vi o Senhor abrir estes olhos. Eu vi o Senhor abrir os seus olhos. Aleluia! Olha lá, olha lá, olha lá! Olha lá! Que um dos bispos corra lá! Olha lá! Aleluia! Maravilhoso Jesus, poderoso sangue do Cordeiro. Esta é aquela que eu disse que o tumor estava destruindo os olhos. Você está me vendo? Siga-me, siga-me. Você está me vendo? Toca-me, toca-me. Ela está enxergando. Ela está enxergando pela primeira vez. Aleluia. Jesus, glória. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Aleluia. Os maravilhosos milagres de Jesus estão agora de volta na terra. Os tremendos milagres da Bíblia, os milagres do sangue de Jesus. Porque Jesus disse em Mateus 17:11, Elias certamente virá para restaurar todas as coisas. E a maior restauração que o Senhor enviou, o temível profeta Elias, para restaurar, foi o verdadeiro evangelho da cruz e do sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, que tinha sido totalmente jogado no lixo pela igreja falsa do dinheiro deste dia presente. Elias veio com uma espada para passar ao fio da espada os falsos profetas que desviaram a igreja de Cristo. Lançaram a igreja de Cristo no pó desta terra, na lama do pecado, se arrastando como uma aleijada, como uma cega, surda à voz do Senhor, buscando somente as riquezas deste mundo e perecendo eternamente no inferno. Mas o Senhor não desistiu da igreja de Cristo. Já estava escrito que haverá uma igreja santa na terra, que será transformada num abrir e fechar de olhos, que não verá a morte. E para que esta palavra se cumpra, Ele trouxe à terra de volta os dois mega profetas do céu. Elias, que não viu a morte, e Moisés, que morreu e foi ressuscitado pelo Senhor, e hoje está em um corpo glorioso.
os dois profetas que apareceram com Jesus no Monte da Transfiguração, em Mateus 17 e Lucas 9, e foram totalmente reconhecidos pelos discípulos, porque eles apareceram vivos com Jesus no Monte da Transfiguração. Elias e Moisés, vivos no Monte da Transfiguração. Eles estão de volta à Terra. E os mesmos que conhecem o Senhor, reconhecem a voz do Senhor, estão reconhecendo os mega profetas do livro do Apocalipse 11.
Elizabeth Chiptu era totalmente surda por 2 anos. Não ouvia nada, nem mesmo ondas de som. Nenhuma reação. Antes da sua cura, Elizabeth Chiptu, totalmente surda por 2 anos. Aleluia! Mas pelo comando dos mais poderosos e mais temíveis profetas de Yahweh, que estabeleceram o poder e a autoridade do sangue de Jesus na igreja. A cruz e o sangue de Jesus estão de volta na igreja. Elizabeth está ouvindo. Lindo, lindo, Jesus! Os maravilhosos, os lindos milagres da Bíblia estão de volta. Ouvidos surdos abriram com um único comando dos dois mais poderosos profetas do Senhor Deus, Jeová Yahweh. Uma surda ouviu. Porque o sangue de Jesus está fluindo novamente na igreja de Cristo. O pecado está sendo removido. Os surdos estão ouvindo. Os aleijados estão andando. Os cegos estão enxergando. Os mudos estão falando. E o reino de Deus, o evangelho do reino de Deus, está sendo pregado para os pobres. Preparai o caminho do Senhor. O Messias está vindo. Cada um destes milagres é uma impossibilidade humana para anunciar que isto é Deus. E que estes profetas que comandaram esta cura, eles também estão anunciando que o Messias está vindo e ele virá. E que todas as nações precisam se arrepender e se preparar para não serem empurradas para dentro da grande tribulação. Philemon Bower, totalmente surdo desde o nascimento, por 28 anos, não ouvia absolutamente nada, nenhuma reação, antes da sua cura. Philemon Bowen, totalmente surdo antes da sua cura, desde o seu nascimento, 28 anos. Está fluindo. Aleluia. Um surdo está ouvindo. Um surdo foi curado. Um surdo está ouvindo.
pelo comando da língua dos mais temíveis profetas, ouvidos surdos ouviram esta voz. Ouvidos surdos ouviram esta voz e abriram. Aleluia! Para estabelecer que estes são os mega profetas do céu, que foram enviados para preparar o caminho do Senhor. E que a mesma língua que comandou e os ouvidos surdos ouviram, também está dizendo que o Messias está vindo. E ele virá. Grace Akinis, totalmente surda antes da sua cura. E agora os ouvidos surdos de Grace abriram. Aleluia, aleluia, aleluia. O Messias está vindo. O Rei da Glória está vindo. Cada um destes milagres está trombeteando a vinda do Messias. O tempo acabou.
Hissalelema, totalmente surda e muda desde o seu nascimento, por 8 anos, totalmente surda e muda. Aleluia! Nenhum som, nenhuma reação. Jato, quando o Senhor abriu os ouvidos de Elema, abriu os ouvidos totalmente surdos dele. Aleluia! E ele tampa os ouvidos porque extremamente sensíveis. Menengai 4. O epicentro da glória de Deus. Os ouvidos são muito sensíveis, veja. Foi isso que eu falei ao vivo na TV. E eu disse: que ouvidos surdos vão abrir e serão sensíveis. Foi isso que eu disse ao vivo na TV. Que os ouvidos vão abrir e ser sensíveis. Que eu vou comandar com a língua de Jeová. E quando eu fizer isso, os ouvidos surdos vão ser sensíveis. Agora, olha. Isto significa que a boca do Senhor falou aqui. Hey! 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 Aleluia! Aleluia! Aleluia, aleluia. O tremendo poder do sangue de Jesus está fluindo na terra. Aleluia, aleluia. Ouvidos totalmente surdos abrem instantaneamente e se tornam
muito sensíveis. Pelo comando dos dois mais temíveis profetas, como eles disseram, pela língua do Senhor Deus Jeová, que comandou que estes ouvidos abrissem, estes ouvidos surdos ouviram a voz do Senhor e obedeceram, abriram, e abriram de uma forma extremamente sensível. Aleluia! Tempos maravilhosos na terra, tempos gloriosos, uma invasão celestial, quando os mega profetas do Senhor Deus, que andam com os pés do Senhor e falam com a língua do Senhor, estão de volta na terra.
ouvidos totalmente surdos abrem instantaneamente e se tornam muito sensíveis, antes e depois. Samuel, o último aleijado que o Senhor Deus levantou do pó. Totalmente aleijado, pernas e braços rígidos, atrofiados, pescoço rígido e totalmente lunático. Mas com um único comando, um decreto, o poder ressuscitador, vivificante do sangue de Jesus, que flui destes dois profetas do céu, ressuscitaram estas pernas, estes braços, e libertaram ele totalmente. Hoje ele está totalmente são. Para confirmar para esta geração que o Messias está vindo e que todos precisam se arrepender e se preparar rapidamente em santidade e justiça. Porque a mesma língua que está restaurando estes aleijados, cegos, surdos, mudos, também está restaurando a Igreja de Cristo. Belvin Wanchala, lepra, por 4 anos, ela não podia enxergar devido aos olhos inchados, ela não tinha cabelo, não podia andar
adequadamente devido a bolhas extremamente doloridas. Estava sempre com pus, cheirando mal e purgando em todo o seu corpo. Ah, Senhor Deus, quem é como Tu? Belvin Nanjala, que milagre tremendo! Que milagre tremendo! Belvin Nanjala sofria de lepra por 4 anos. Somente o Senhor Jesus pode se compadecer. Este é o resultado do pecado do homem, a destruição. Ela não podia enxergar adequadamente, devido aos olhos inchados. Ela não tinha cabelo. Ela não podia andar adequadamente, devido a bolhas extremamente doloridas. Ela estava totalmente purgando, cheirava mal. E pus saía do seu corpo. Vejam o sofrimento desta criança. Consequência do pecado do homem. A destruição que o pecado causa na humanidade. A separação de Deus. Glória a Jesus, glória a Jesus, glória a Jesus, glória a Jesus. Que todas as nações da terra vejam esta maravilha. Você pode trazer ela na cadeira? O Senhor me mostrou isso no sonho. Lepra é curada. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor curou instantaneamente Belvin da lepra e secou as feridas doloridas do corpo dela. Aleluia! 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 O Deus dos profetas, Jeová! Ele levantou, ele curou uma leprosa. Agora a leprosa está curada. O nosso Deus, Deus dos profetas, Jeová, ele curou uma leprosa. E agora a leprosa está curada. E agora nós dizemos obrigado, obrigado, obrigado. As maravilhas. Ninguém nunca viu nesta geração o poder do sangue de Jesus para remover a lepra. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor Deus está visitando a terra. Vai dizer para Ele.
que os cegos estão enxergando, os surdos estão ouvindo, os mudos estão falando, os leprosos estão sendo limpos e purificados, e o evangelho do reino está sendo pregado aos pobres. De graça, sem cobrar um centavo, aleluia, aleluia, aleluia. Obrigado, Jesus. Obrigado, teu sacrifício não foi em vão, Senhor. Obrigado. O teu grande esmagamento para remover o nosso pecado não foi em vão. E agora, Senhor, neste tempo, o Senhor envia os mais temíveis profetas do céu para fazer uma ressurreição na vida desta criança, para tirar a dor. Ele levou sobre si todas as nossas dores. Ele levou sobre si todas as nossas iniquidades. Ele tomou sobre ele as nossas dores. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Por suas chagas, esta criança é curada. Por suas chagas, pelas chagas do homem de dores que sabe o que é padecer, como ovelha muda, ele foi levado ao matadouro. Como ovelha muda diante dos seus tosqueadores, ele não abriu a boca, para que hoje esta criança fosse curada, para que hoje este sofrimento fosse aliviado. Damos glória, damos graças ao homem de dores que sabe o que é padecer. Obrigado, Senhor Jesus, porque agora Belvin está curada. Um testemunho vivo do poder de Deus, que está restaurado através do sangue de Jesus, que os mega profetas do Senhor vieram restaurar. Toda a terra tema, tema esta voz, que toda a terra tema e ouça esta voz que comandou esta maravilhosa cura. Somente os verdadeiros profetas do Senhor podem limpar a lepra. Glória a Jesus, glória a Jesus. Glória ao homem de dores que sabe o que é padecer. Glória àquele que levou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades. E para que esta geração não perecesse no inferno, enviou o mega profeta do livro do Apocalipse, capítulo 11, do livro de Malaquias 4, 5, para restaurar este poder da cruz e do sangue. Obrigado, Jesus. Obrigado. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado pela cura de Belvin. Obrigado por aliviar a dor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por confirmar quem é o teu verdadeiro profeta, para que agora a Igreja de Cristo saiba a quem ela deve ir, porque naquele dia em Israel, quando Elias, o mesmo Elias, o Senhor Deus respondeu a ele e ele derrotou todos os falsos profetas de Baal. Todo o povo de Israel voltou para o Senhor Deus. Os olhos deles se abriram. Que diante deste tremendo milagre, os olhos da Igreja de Cristo se abram
para ver o verdadeiro profeta de Deus, o verdadeiro profeta de Israel, o profeta antigo que está andando na terra. Quem negar este milagre, certamente está negando o próprio Deus que o fez. Quem desprezar este milagre, está desprezando o único Deus que poderia ter feito. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. O teu sacrifício não foi em vão, Senhor. O teu sacrifício não foi em vão. Esta geração está sendo ressuscitada e restaurada pelos mais temíveis profetas que o Senhor Deus enviou para restaurar o verdadeiro sacrifício, a verdadeira redenção e o poder e a autoridade da cruz e do sangue. E agora Belvin está curada, adorando ao Senhor. Aleluia, aleluia. Obrigado, Senhor, por nos enviar os seus mais temíveis profetas. Obrigado, Senhor, por nos ajudar. O Senhor prometeu que derramaria do seu Espírito ainda uma vez. A última visitação na terra, ninguém sabia como seria, porque Ele disse que a glória desta segunda casa seria maior do que a primeira. Mas agora nós estamos vendo o poder de Deus se manifestando uma última vez, para provar o coração daqueles que não amaram a verdade que poderia salvá-los, mas se deleitaram no mal. E para provar o coração daqueles que, ao verem estes sinais e maravilhas, reconhecem o Senhor Deus.
o momento exato quando Kelvin, totalmente aleijado, levantou do pó pela primeira vez em 15 anos e começou a andar. Oh, que lindo milagre do sangue de Jesus! Que poderoso milagre do sangue de Jesus! E nós celebramos este milagre. Nós celebramos este tremendo milagre. Sansa Ouma, totalmente aleijado por 12 anos, desde o seu nascimento. Destinado a uma vida miserável, de mendicância, de sofrimento, de dependência de alguém. Como os poderosos profetas do Senhor dizem, no Ocidente, na Europa, nas Américas, os aleijados têm cadeiras de rodas. Mas no Quênia e na África, os aleijados se arrastam no chão. E o Senhor se lembrou deles. Sansa está agora andando, pelo decreto dos mais poderosos profetas do Senhor. A presença do Deus invisível sendo manifestada de forma visível através de cada um destes tremendos milagres do sangue de Jesus. Preparai o caminho do Senhor. O Messias está vindo. Que todas as nações se arrependam e voltem para o Senhor Jesus. Em arrependimento, em santidade e em justiça, agora se preparando para o arrebatamento, para as bodas do Cordeiro de Deus, para a ressurreição prometida na Bíblia. Isaac Osiemo sofreu um derrame agudo do lado direito. Antes da cura, ele estava totalmente paralisado do lado direito, não podia andar, não podia levantar a mão direita, nem segurar nada. Ele não podia levantar a perna esquerda. Sofreu um gravíssimo AVC, um derrame do lado direito. Mas com um único decreto dos mais poderosos profetas do Senhor, Isaac Osiemo foi totalmente restaurado. Aleluia!
povos de todas as tribos, línguas e nações estão ouvindo uma mesma voz, a voz do que clama no deserto: preparai o caminho do Senhor. A voz do mensageiro de Mateus 25:6, o clamor da meia-noite. À meia-noite ouviu-se o grito: eis o noivo, saí ao seu encontro. Que poderoso culto foi este! As maravilhas de Deus foram exibidas diante dos olhos de todas as nações da terra. Muito poderoso. Nenhuma geração viu o que esta geração está vendo. O mensageiro que prepara o caminho do Senhor, o mais prometido profeta da Bíblia, está andando na terra. Eu os verei novamente na sexta-feira. O Messias está vindo.